Só um minuto. Se a gente ficar no quarto sozinho, não me comprometa. É só um bate-papo, meu amor. Bate-papo? Que bate-papo de porta aberta? Bate-papo de porta aberta, deixa aberta. Isso. Tá difícil, né, Pedro? Tá, meu amor, tá difícil. Mas olha, a gente tem que aguentar. Aguentar firme. Quanto tempo? Não sei, Pedro, não sei. Pra mim também tá difícil, não tá fácil, não. Ai, meu Deus, é tanta pressão o tempo todo, é... Sabe, é... É fuga, é olhar torto. Não tá sendo fácil pra mim, não. Lá no nosso apartamento, pelo menos, a gente podia ficar junto. Aqui não dá. Aqui é a casa da sua mãe. Tem que respeitar. Tem que respeitar, entendeu? Mas não é fácil. Pra mim também não é fácil, não. É... Você pelo menos tá no teu canto, né? Você tá no teu canto, você tá rodeado de gente rica, gente jovem. E eu não tô no meu canto, tá? Eu não... Vem cá, Nina. Ai, meu Deus. Nina. Hein? Meu lugar agora é com você, meu amor. Ai, Pedro. Ah, Pedro, a gente não tem lugar. A gente tem a gente. Basta. Pedro. Oi, mãe. Mãe. Mãe, é... A Nina, ela não queria, mãe. Ela... Eu não queria mesmo. Ele insistiu. Mas a porta estava aberta, mãe. Você viu, né? Tudo, deixei a porta tudo aberta. Tudo bem, Pedro. Eu só quero ficar sós com a Nina. Não. Não, se você for dar bronca, dá bronca em mim. Ela não tem culpa, mãe. A Nina... Não. Não vou dar bronca. Quero conversar só. Ele é insistente. É sério, Daniela. Ninguém lê o blog do Nando. Acho que só ele mesmo. Coitado, até parece. Não, eu já li o blog dele. Uma vez. Mas eu li. Entra no meu. Tem um monte de seguidor. Entra aí. Deixa ela entrar, não. Tá bom, deixa eu ver. Eu só acredito vendo. Você sabe que no meu tempo, se a menina pedisse pra ver o blog do menino, tomava uma coça, né? Que é isso? Que cara é essa, Pedro? Vai, vó. Vó, minha mãe. Minha mãe acabou de me pegar no quarto com a Nina. Ela te pegou no flagra, é? Tadinho do meu netão. Esquenta a cabeça com isso, Pedro. Tudo isso passa. Você e a Nina ainda vão enfrentar muita coisa pela frente. É, pode crer, vó. Pode crer. É difícil, né? Não é fácil. Se fosse fácil, nem ia ter graça, né? Ai, ai, ai. Pedro. Você tá tão diferente. Sabe, parece que envelheceu. É, eu tô... Tô acabado assim, tô acabadão, né? Não. Você tá, sei lá... cara de mais velho, sabe? Cara de homem. Parece adulto, sabe? Nina, eu só quero que você entenda que se eu deixar você ficar aqui, não vai ser bom pra ninguém. Eu sei. E eu concordo. Aliás, eu só vim porque eu estava muito nervosa. Estava muito assustada, sabe? O Pedro insistiu. Eu cedi. É, não, eu sei. Eu entendi. É que... Foi um erro. E se a senhora quiser, eu vou embora agora mesmo. Não precisa me chamar de senhora. Me chama de você. Claro. Afinal, a nossa diferença de idade não é tão grande assim. Não, Nina, desculpe, me desculpe. Não é esse o problema, pode acreditar. Eu não tenho nada contra você, Nina. Nada. Eu só tô... Tô querendo proteger o meu filho. E não é de você, é do seu marido. Ex-marido? É. Ex-marido. É no mesmo, não é? A violência é a mesma. Nina, se você gosta mesmo do Pedro, convença ele a ficar aqui com a família dele, Nina. Pelo menos até a gente encontrar uma solução para esse seu problema de uma vez por todas, né? É. Que esse meu problema
Não tem saída. Como não tem saída? E como você quer continuar um relacionamento com o Pedro assim? Não posso. Não posso. Eu vou embora, agora mesmo. Não, não, Nina. Por favor, fica. Vamos pensar numa solução. Olha, eu vou fazer um jantar pra família toda. Eu não sou da... Nina. Mesmo que você não faça parte da família ainda. Pode ser, né? Você e o Pedro um dia. Eu quero que você saiba que você pode contar comigo, independente do seu namoro com o Pedro. Obrigada, Maura. Obrigada. As mulheres têm que ser unidas, né? É. Nós não podemos ficar indefesas diante dos homens. Não. Vamos dar um rolê? Vamos nessa. Vamos, vamos, vamos. Rolê pra onde, Ju? Ah, eu sei. Um lugar super da hora pra ti. Vamos, vamos. Vamos aonde? Pela Night, tia. Pode deixar que eles estão comigo, viu? Não, não, bebê. Hoje ninguém sai. Eu vou dar um jantar com toda a família. Ah, mãe. Maura, eu também tenho um compromisso hoje. Ah, não, mãe. Hoje não. Eu quero todo mundo aqui até depois do jantar. Ui. Gente, acho boa a gente baixar a crise, é porque a dona da casa tá pegando pesado. Não, tá bom, tá bom. Tudo bem. Gente, a gente se vê amanhã no hotel, 12h, tá? O que vai rolar no hotel? Ah, é um desfile, meio performance, assim, super descolado, que a Gigi tá organizando. Ai, tá, tô dentro, hein? Então tá bom, vamos. Tchau, gente. Tchau. Tchau, tchau, meninos. Tchau, tia. Tchau. E vocês vão se arrumar, né? É, aproveita pra tomar um banhinho, vai. Ai, ai, eu vou tomar um banho também, viu, gente? Ô, Pedro, deixa a Nina sozinha um pouco, né? Que isso, mãe? Eu uso o banheiro da Lu, pronto. Jantar de família, Maura? É, mandei chamar a Vânia e o papai também. Ai, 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 pra que isso? Eu tenho uma coisa muito importante pra dizer a todos. Oh, tava louco pra te pegar aqui no tapete do escritório. É? Ai, pena. Você tem jantar, Armando. Você tinha que me lembrar desse jantar com a Dulce e com a Maura. É. Mas eu não preciso ir, tenho a desculpa da reunião de ontem. O Bruno não remarcou. Acho que não vai rolar. Droga, era a minha desculpa. Armando inventou outra história, você é tão criativo. Sou, não sou. Uhum. Você adora as minhas invenções, não adora? Eu perco completamente o rumo, sabia? Não ser que o Bruno marque outra reunião, né? Mas peraí, você não acabou de dizer que não tem? O Bruno é imprevisível, você sabe, Armando. Ah, não. Eu quero você agora. Aqui, no tapete do escritório. Armando, para, Armando. Você vai ficar todo amassado. Não, você tem esse jantar com a Maura. Fazer assim, você me liga. A gente encontra mais tarde na sua casa. Você sai da Maura e me liga. Promete? Se prometo. Falta de respeito. Isso tá me cheirando a sacanagem de paulista. Aquele guri só pode. Mas ele me paga, meu irmão. Ele me paga. É. Alô, Iago? Grande pavãozinho, grande, grata surpresa. Eu estou aqui. Eu tô aqui visitando o nosso querido Josué Santana. Pois é, o guri, porra, tá atacando os meus pontos, as minhas coisas, rapaz. Roubando a minha mercadoria. Como é que pode? É, nós também tivemos grandes problemas aqui. Mas eu molho a mão do fiscal, rapaz, todo dia 15. Molho a mão do fiscal direitinho. O dinheirinho dele tá lá e o desgraçado não me divide a grana. Me faz passar por caroteiro. É o fim do mundo. Nem fiscal corrupto se pode confiar mais. O Fominha, pô. Tem que baixar o cacete nesse cara. Pra ele aprender a fazer continha de dividir de novo. O diacho é que ele arrumou um por fora aí, pagou um extra, pro cara me dar o golpe. Você acha que é coisa do guri? Pô, só pode, né? Eu vou falar com o Tony. Você aguarda, tá bom? Aguarda. Tá vendo do que te livra a insanidade dessa guerra suja? Eu não tô livre de nada, Iago.
Se eu puser o pé fora desse quarto, o Bruno me mata. Morto você já está. Sua única chance é Tony Castellamare te ressuscitar. Fala com ele então, Iago. Fala com ele. Me defende. Acho que no seu caso, quem vai decidir mesmo é a doutora Helena. De um jeito ou de outro. Esse músculo aqui é onde você tem ele mais alto. E aqui, na altura do escaleno, é onde tem maior tensão. Meu corpo não tem mais segredo pra você. Estou perdido. Ainda tem, sim. Muitos. Só que agora, feche os olhos. Vai? Não vamos falar mais nada. Sente. Se entrega. Mami, não é justo. Só eu me entrego. Sente. Recebe. E eu pago por uma coisa que não tem preço. O que você faz aqui, Mimi? É magia pura. Você quer me levar pra ir ao cinema? Tomar um sorvete? Assistir um jogo de futebol, tomando cervejinha, gritando, botando tudo pra fora? Futebol? Io, calcio, Paulo Garcia. É você? Eu nunca imaginei, mas... Sim, vamos. Vamos combinar. Mimi, você poderia fazer um favor sem perguntar o porquê? Que favor? Descubra onde o Bruno está agora e me fala. Ué, por quê? Sem perguntas. Tá bom. A gente colocar os nossos convidados assim, ó, aqui, nas laterais. Quantos são? São 10 jornalistas e 5 formadores de opinião. Ah, os mais descolados no mundo da moda, viu, querido? É, acho que vai ficar legal. Montar uma visão boa da coisa toda, tipo primeira fileira de um desfile? Isso. Aí a gente serve um champanhe pra eles. Já vai ficar meio esquisitinho, né? Só umas pessoas tomando champanhe flute. Tipo no meio da galera, assim, da bagunça, legal. É. Aí nessa hora a luz se apaga e começa a música. Pá! Aí o Rodrigo, aquele ali, ó. Ele sobe em cima da mesa segurando um único holofote que vai me iluminar. Rodrigo. Rodrigo, você tá sonhando acordado? Hã? Rodrigo, você tá sonhando babando? Imagina. Tô tão cansada, você sabe... Será que o Dr. Bruno vai querer massagem? Não sei. Não sabe. É... Será que ele tá aí no hotel? Tá, tá. No bar. No bar, Mimi. Ah, tá. Descobriu? No bar do game. Muito obrigado, Mimi. Ótimo. Ai, você podia falar esse obrigado de outro jeito. Que jeito? Adivinha. Espera, Mimi, eu tô esperando uma pessoa. É trabalho, só trabalho. É que tô esperando. E, entendeu? O quê? Você é? Por favor, é que tô com pressa, desculpa, viu? Desculpa. Desculpa você. Não sei se eu desculpo. Não, tá bom. Desculpa, Mimi, é que tô com muita pressa. Desculpa. Tchau. Tchau, Mimi. Tchau. Tchau. Sim. Aqui. Alô, é o Paulo Garcia.
pode vir aqui até o meu quarto?